Estamos nos finalmente de produção do meu próximo curta-metragem. Já estava passando a hora de explorar novamente esse formato. E eu estava com o coração coçando e angustiado por ter aguardado tanto tempo para retornar à realização de cinema. Em 2019, comecei a escrever uma autoficção para um monólogo curto de teatro misturando minha interpretação do estilo gonzo de escrita do jornalista Hunter Thompson com causos pessoais. Meu brother Diogo Granato topou dirigir o bang e começamos os ensaios, mas o mundo pandemiou e pausamos o trabalho com Gonzo Ra. O desejo de continuidade do processo de criação trouxe um estalo divino para ampliar esse universo que estávamos criando. E é assim que surge a ideia de compor Gonzurá, acidente divino, um spin-off que acontece mesmo antes da obra principal. Se você não me conhece, opa, Banfi. Eu sou Bruno Peixoto, um artista multimídia que escreve, dirige, compõe, atua, corre, salta e rola. Eu tenho produzido arte e trabalhado com cultura desde 2005, sou graduado em cinema e realizei uma pesquisa de parkour que me possibilitou visitar vários países pelo mundo. Mergulhado em textos do Hunter Thompson, resgatando uma vontade cândida de adaptar Hamlet para o digital, inspirado pela realização diversa de, de David Lynch e embalado pela trilha sonora de Nick Cave, o roteiro desse curta surge como uma reação terapêutica para encarar uma depressão que me acometeu Dentre outros motivos, por hibernar minha expressão criativa. Esse filme eu é um encontro inusitado entre os coveiros de Hamlet e um ator provocado a refletir sobre sua existência a partir das tendências suicidas de Ofélia. Como se Duke, o alter ego do doutor do jornalismo Hunter S. Thompson, se manifestasse em uma peça de William Shakespeare. Esse projeto foi contemplado pela Lei Aldir Blanc para uma produção de baixíssimo orçamento e, embora contentes com a premiação, a grana é curta demais para contemplar e cuidar dessa visão que eu gostaria para contar esta história. Por isso, existe uma campanha no catarse.me Acidente Divino para conseguirmos levantar mais recursos. Queremos produzir alguns artigos para a equipe e apoiadores. Como um livro do filme com roteiro, notas de produção, textos e fotos de bastidores e viseiras coloridas à la Hunter. E também compartilhar os bastidores de produção, feitura e decisões que constroem esse filme. O deadline da campanha se aproxima. Acesse o link para conhecer melhor o projeto e considere apoiar o Bang. Sua participação e contribuição verdadeiramente fazem toda a diferença. Obrigado.